è rimasto totalmente fermo dal punto in cui ha colpito la palla. Olá, amantes do tênis em todo o planeta. Estamos trazendo para você, aqui pela TV 8, momentos decisivos da partida final do torneio ATP 250 de Houston, nos Estados Unidos. Confronto envolvendo Thomas Bellucci, do Brasil, e Steve Johnson, dos Estados Unidos. Que passada do Johnson! Momento importante. Estamos aqui com imagens do terceiro set. O Bellucci lidera com a vantagem de uma quebra de serviço, conquistada logo na abertura do terceiro set. Partida empatada a 7-1, 6-4 para Johnson no primeiro set, 6-4 para Bellucci no segundo. O Johnson conquistou a quebra de serviço no primeiro set no décimo game para vencer a primeira parcial. O Bellucci chegou à quebra no nono game do segundo set, para na sequência manter o serviço e fechar o segundo set e empatar o jogo. 6-4 e 6-4. 1-7-1, 15-40, duplo break point aqui para Johnson para devolver a quebra. Essa, ele conquista a devolução de quebra, já que o Bellucci na segunda bola acabou cometendo o erro não forçado. Com isso, o Steve Johnson devolve a quebra de serviço, tudo igual. 4 jogos a 4 nesta terceira série. Final do torneio ATP 250 de Houston, nos Estados Unidos, que você confere aqui na TV 8. E vocês estão aqui na companhia de Ed Martinez na narração. Thomas Bellucci está aqui buscando o seu 8º título de ATP da carreira. Excelente saque do Johnson, fazendo mais um ace na partida, 15-0. Bola fora de Bellucci, 30-0. Bellucci, que é treinado pelo atual capitão da Copa Davis, John Sweat. Aliás, pela segunda vez ele está sendo treinado pelo John Sweat desde 2015. Ele teve várias trocas de treinadores. Johnson parte para vencedor na paralela, 40-0 game point. Antes da troca ocorrida em 2011, ele foi treinado pelo John Sweat até o final de 2010. Depois ele foi treinado pelo Larry Passos, ex-treinador de Gustavo Kuerten, e pelo Daniel Orsanic, o argentino Daniel Orsanic. Erro não forçado do norte-americano, 40-15. Thomas Bellucci entrou neste torneio como número 62 do mundo. Bola fora, segundo serviço. Aí está o americano fazendo a bola vencedora na paralela para manter o saque e fazer 5-4 nesta terceira série. Aí está o replay do último ponto jogado, a bola vencedora do Johnson. Aí está na visão, na movimentação do Johnson para conquistar a bola vencedora. 5-4 para o norte-americano nesta terceira série. Torneio Faia Sarofim e Company US Men's Clay Court Championship em River Oaks Country Club. Oh yeah, man! River Oaks Country Club, na cidade de Houston, Texas. Partida final do torneio ATP 250 de Houston. O único torneio disputado em quadra de saibro vermelho. Os outros eventos são jogados em saibro verde quando tem saibro na quadra. Aí está o Johnson. Não gostou da bebida, cara? Tá tudo bem aí, cara? Tá tudo bem com ele. Tá tudo. Ele deve estar se comunicando visualmente com o seu treinador. Depois eu vou confirmar exatamente quem é, afinal de contas, o atual treinador do Steve Johnson, que é o cabeça-chave número 4. Desta competição, Thomas Bellucci, do Brasil, é o cabeça de chave número 8, oitavo pré-classificado. Bellucci, que venceu todas as suas partidas no terceiro set, como vocês puderam ver na abertura, inclusive uma excelente virada
contra o Ernesto Escobedo na semifinal. O excelente tenista norte-americano de 20 anos, Ernesto Escobedo. Vitória importantíssima também foi nas quartas de final contra Sam Querrey. Uma vitória impressionante e que fez com que o torcedor brasileiro de tênis se animasse com ele novamente. Servindo para salvar o campeonato, Thomas Bellucci em 4-5. No terceiro set. Mas aí vem o Steve Johnson e faz uma excelente bola vencedora de forehand. Que bola do Johnson. 0-15, décimo game. Set final. Vamos lá, Bellucci. Até agora não vi você fazer ponto nenhum na transmissão. Foi só entrar na transmissão e você não vê nenhum ponto, Bellucci. Oh, Bellucci. Vamos fazer um pequeno ajuste nas imagens. Grande bola do Bellucci. Na paralela agora, grande bola. E erro de Johnson na rede, 15 iguais. Finalmente, Bellucci faz um ponto com a nossa transmissão aqui, porque eu só filmei ali uma quebra, depois o Johnson manteve o saque no game seguinte de zero. Ou ele fez um ponto? Ah, ele fez um ponto. O Bellucci havia feito um ponto em algum momento no game anterior aqui, 15 iguais, então é o segundo ponto que a TV8 transmite aqui nesta decisão de Houston. Momentos decisivos, momentos muito importantes desta partida decisiva do ATP 250 de Houston. 15 iguais. Ah, madeira! Mas a bola foi dentro do Johnson, mas que bola! Que bola do Bellucci! De backhand, ele pegou lá no último andar do Empire State. Olha o que ele fez, cara. Olha que bola. Muito angulado e ficou lá para a dona, para a simpática e elegante dona que está assistindo ali no camarote. Que beleza. 30-15. Excelente saque. A falha do Johnson angulou demais no golpe de backhand. Foi levado ao erro. Bela virada do Bellucci neste game, 40-15, game point. O último serviço do Bellucci é 108 milhas, algo em torno de, sei lá, 172, 174 quilômetros horários, ou algo do gênero. É só multiplicar 108 por 1.609, né? Que uma milha dá 1,609 quilômetros. É só fazer as contas com a calculadora daí. Drop shot do Johnson, linda a bola do americano. Tentou chegar ao Bellucci, chegou, mas não com equilíbrio suficiente para tentar devolver para o outro lado. Aí está a repetição para você. Que toque do Johnson, que efeito que ele colocou na bola. Já estava perto da segunda queda, do segundo kick da bola, quando o Bellucci tentou chegar, tentou cruzar, angular, mas não deu para ele. 40-30, ainda tem uma chance para manter o saque, o brasileiro Thomas Bellucci neste serviço. Segundo saque. O jogo está perto de 2 horas, se é que já não ultrapassou esta marca, provavelmente já tenha passado. Oh, grande bola do Bellucci, bola vencedora para manter o game de serviço. Tudo igual, 5-5. Nesta terceira série. Ali estão as torcedoras elegantes. Uma delas abanando o seu... enfim, como é que é o nome daquilo? É que eu não uso isso, nunca usei isso. Chale, sei lá. Enfim, para abanar ali, está fazendo calor lá em Houston, no Texas. Sul dos Estados Unidos. 5-5, sacando Johnson. 2 horas e 10 minutos de jogo. Duplas faltas ali, o Johnson cometeu 7 contra 3 do Bellucci. Aliás, quando o Johnson teve o saque quebrado no primeiro game desta terceira série, foi com dupla falta. Excelente devolução, que bola do Johnson, que bola do Johnson, bem angulada. Bellucci tentou a paralela, mas não deu. 15-0. Você está aqui na TV8 e este é o seu canal TV8 Esportes Vídeos, que traz para você imagens importantes do tênis mundial, onde você estiver, em todos os lugares do mundo. Afinal de contas, este não é um torneio Challenger, né? A minha especialidade é torneio Challenger.
Mas dessa vez conseguimos uma brecha para transmitir um ATP 250 aqui para você. Ainda mais com a presença de Thomas Bellucci fazendo a final em Houston. 30-0, vocês viram aí o erro forçado do cometido pelo brasileiro, boa jogada do americano. Estamos aqui no 11º game deste terceiro e decisivo set. Opa! Foi fora, não me diga? Foi uma devolução bem angulada de backhand do Bellucci, mas o fiscal de linha deu fora. Bellucci não contestou, não reclamou, não chorou, então segue o jogo. 40-0. Grande bola do Bellucci. O Johnson só colocou o saque, foi um saque mais leve. Aí o Bellucci partiu para a bola vencedora. 40-15. Ali no placar está mostrando o número de aces. O Johnson realizou 9 contra 4 de Bellucci. Game point para o norte-americano, segundo serviço. Opa, dupla falta. Dupla falta de Johnson, 40-30. Uma fortuna, paradoxalmente, que o problema é arrivato sul 30-0. Estava 40-0, agora boa chance aí para o Bellucci. É só o Johnson amolecer as coisas e aí de repente o Bellucci conquista mais uma vez a quebra, mas vai ter que fazer muita força. O Johnson está com areia! Ah, não! Opa! Oh! Ih, caramba, cãibra! Cãibra no Johnson! Ai! Que hora, hein? Público aplaude, busca incentivar o Steiner. Ih, o Steiner vai dar provavelmente um warning por... Ai! Ficou difícil. Ficou difícil, ele não pode pedir... ele não pode pedir o tempo médico neste momento por cãibra. Ou pode, vamos ver o Damiano Steiner. Ele vai conversar com o John. Perna esquerda, na altura da coxa. Sente muitas cãibras. Normalmente não se pede o atendimento médico por cãibra. E por isso que o jogo tem que seguir. Aí está o treinador do Steve Johnson. Situação muito complicada, mas que hora, hein? Que hora, que coisa. Apenas por isso que ele está colocando só o saque. Mas não tinha visto ele sentir câimbras. Agora que ele sentiu isso muito claro. Não está conseguindo disfarçar. Está difícil, inclusive, ele fazer o movimento. Que drama em Houston. Houston, he has a problem. Mas consegue manter o serviço de forma... muito aguerrida, o Bellucci até sorri, que coisa! 6-5, é a última parcial, já voltamos aqui pela TV8. Muito bem, estamos de volta aqui pela TV8 com imagens de Houston e o fisioterapeuta chegou aí para o atendimento médico para resolver um problema muscular aí do Steve Johnson, que sentiu cãibra. O Bellucci até terminou o game dando risada, tirando um sarro da situação, porque o Johnson serviu o segundo saque, o Bellucci errou, mas eu acho que ele não deu risada exatamente do seu erro, mas sim de uma situação em que o Johnson está demonstrando agora de cãibra. Ele não podia sair de quadra para ser atendido, por cãibra não é possível, está na regra, enfim, qualquer coisa. Agora é o Bellucci servindo para o tie break, para ainda se manter e tentar vencer a partida. Fez um ace a 101 milhas por hora, saque aberto, bem colocado, 163 km horários. Faz o quinto ace o Bellucci na partida contra 9 do Johnson, faz agora o sexto ace. O Johnson está entregando este game provavelmente, ele ainda não está se sentindo bem, poderá ser presa fácil no tie break. Bellucci está perto de manter o seu serviço e levar para o desempate que está a caminho. Como você pode reparar, mais um ace é o sétimo, Bellucci somando e podendo chegar aí ao game real. O Johnson recebe os aplausos de apoio do público, mas está difícil para ele. 111 milhas o último ace. E aí está o game real,
de Thomas Bellucci. Ele realizou 4 aces em sequência, mas também há que circunstâncias. Steve Johnson com problemas, sentindo cãibras, situação difícil para ele nesta final do torneio ATP 250 de Houston. Placar agora de 6 a 6 nesta terceira série. Aí está Damian Steiner, árbitro de cadeira da Argentina, que está arbitrando, é o principal árbitro do colegiado presente na quadra central do River Oaks Country Club em Houston. Bola foi fora, hein? Vamos parar aí, senhores. Foi fora. Damian Steiner vai apontar que foi fora. Claríssimo. Claríssimo. Segundo serviço apenas aí para o Johnson. O primeiro game jogado no tiebreak. Na sequência, Bellucci partirá para o serviço. Aí os jogadores estarão com direito ao saque a cada 2 pontos jogados. Bola fora de Johnson, que não está bem. Difícil situação, dificílima, dramática situação de Steve Johnson. 1 a 0 Bellucci, que conquista o mini break. Tem tudo para conquistar o título em Houston, devido à situação difícil de Steve Johnson. Bola bem profunda, jogada pelo Bellucci, mas Johnson consegue um contra-ataque excelente. Situação física difícil para o americano, mas olha só. Mas que devolução que ele fez também no saque. Bela bola. 1 a 1, o mini break foi devolvido. Já que o Bellucci estava com o saque, o Johnson realizou o ponto. Tudo igual por aqui. Agora o Johnson tentando na garra. Cãibras na perna esquerda e o Johnson agora está fazendo um ponto impressionante. Parece que ele está voltando melhor agora. Ai, o Bellucci jogou para fora. Foi para calar minha boca, porque conquista 2 mini breaks o Johnson. Ele que estava sentindo problemas de cãibra e agora, apesar que a perna esquerda dele está meio durona. Esteve meio durona aí enquanto ele jogou. O braço dele compensou, porque é impressionante. 2 a 1 Johnson, ou seja, para minha surpresa, não está nada garantido ainda. Vamos ver agora. Segundo saque, o Johnson realizou um saque a menos de 100 milhas horárias. Grande ataque do Johnson, grande ataque do Johnson. 3 a 1. O americano mantém o saque pela primeira vez neste tiebreak, que decide o campeonato. É o último game de partida. Primeiro set vencido pelo Johnson, 6-4. Bellucci fez 6-4 no segundo, 6-6 no terceiro. E aqui temos o Johnson com o segundo saque. No backhand do Johnson, bela devolução do Bellucci. É um bom recurso jogar no backhand do cara. E agora, vai tentar a passada para fora. Para fora, bola de Johnson. 3-2 para o americano. Mas o Bellucci devolve a mini quebra. 2 mini breaks para cada jogador nesta partida desempate, neste game desempate, o tiebreak. O quebrador de gravatas, que beleza. Ai, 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 agora é o Bellucci que saca. Lembrando que o tiebreak, a jogada é melhor de 12 pontos, onde aquele que vencer 7 pontos com diferença mínima de 2, vence o set. Caso a igualdade seja de 6 a 6, 7 a 7, 8 a 8, etc., o vencedor sairá daquele conquistar 2 pontos em sequência. E aí está o Johnson conquistando mais um mini break com uma passada cruzada. O Bellucci estava junto à rede, mas nada pôde fazer. Realizou uma grande passada. O Johnson está o replay. 4 a 2 para o americano. Que bela passada do Johnson. Temos aí a virada de lado, 6 pontos jogados. A cada múltiplo de 6 pontos jogados, temos o change over, a virada de lado. A transmissão original é da TV americana, claro. Quem transmite para a Itália é o Super Tênis, temos aí os comentaristas ao fundo. E o Batman Stream é quem é o responsável por distribuir para a internet, para todo o planeta. Batmanstream.com, www.batmanstream.com. Aí faz a vencedora Thomas Bellucci de backhand para manter o seu serviço. 4 a 3 para Steve Johnson, que vai sacar.
Você está aqui na TV 8, este é o seu canal TV 8 Esportes, vídeos que traz para você imagens importantes do tênis mundial, do circuito da ATP, onde você estiver em todos os lugares do mundo. 2 horas e 22 minutos de partida, final do torneio ATP 250 de Houston. Jogou para fora Bellucci na devolução de backhand, 5-3 para Johnson, a 2 pontos do título. Bellucci vai ter que se prevenir aí e buscar o backhand, que tal? Parece que o Johnson melhorou daquele problema de cãibra. Aí está, saque na linha e o Bellucci errou. Temos triplo match point, o tenista norte-americano. Conseguiu realmente superar aquele problema de cãibra. O problema ocorreu no final do último game que ele sacou para fazer 6-5. E no game anterior o Bellucci fez 4 aces porque o Johnson não se movia, mas aí ele melhorou após o começo do tiebreak. Aí temos triplo match point. Bellucci servindo para tentar ainda se manter no jogo. Ai, ai, ai. Agora é segundo saque. Joga no backhand, Bellucci. Vamos lá, Bellucci. E jogou no backhand. E grande bola na sequência. Grande bola de Bellucci. 6-4 para o americano Johnson. Ainda tem 2 oportunidades para o campeonato. Steve Johnson. Neste ponto ainda com Thomas Bellucci ao serviço. Bom saque. Vai, Bellucci. Aí. Tentou o lobby. Smash de Bellucci. Tá vivo o brasileiro. 6-5 para Steve Johnson, que vai sacar. Terceiro match point para o tenista dos Estados Unidos, que está aqui a 1 ponto do campeonato. Vamos ver como vai ser a atitude do Johnson. Público ansioso. Aplaude o Steve Johnson. Vamos lá, Bellucci. Nossa, sacou no backhand. Que devolução do Bellucci, mas o Johnson voltou a sentir cãibra agora, Johnson. Bom, ele está comemorando. Que bola também que ele fez agora, hein? Que bola de forehand do americano Steve Johnson para vencer a partida. 2-1, aí a conversa dos dois. Não sei, acho que talvez o Bellucci meio que inconformado com a situação. O Johnson sentindo cãibras. Ao final da partida, ele agradece, comemora, numa partida estranha ao seu final. Cabeça de chave número 4 do ATP 250 de Houston vence a partida, 2-1, parciais de 6-4, 4-6 e 7-6 com 7-5 no tiebreak. Final absolutamente estranho, não sei nem o que dizer. O Bellucci fez uma excelente campanha. E aí está o Bellucci, chateado. O anunciador do clube acaba de anunciar o Bellucci, o público aplaude, o vice-campeão do ATP 250 de Houston. Aí está o campeão, Steve Johnson, quarto favorito, mais habilitado a conquistar o título nesta final devido à situação de ranking, de pré-classificação e outras cositas más. Aí estão as parciais para você, vitória do norte-americano Steve Johnson, 2-7-1, 6-4, 4-6 e 7-6. Steve Johnson, portanto, conquista o título do ATP 250 de Houston. Thomas Bellucci fez uma excelente campanha. Todos os jogos ele realizou precisando do terceiro set. Mas fez realmente uma excelente campanha. Pena que tivemos este pequeno incidente, em especial com o Steve Johnson, que está aí conversando com alguém da organização após vencer a partida diante do brasileiro Thomas Bellucci por 2-7-1. E ele recebe a presença do fisioterapeuta. Por isso vai ter mais um atendimento. Foi uma boa devolução do Bellucci, você está revendo o match point, mas a bola encurtou um pouco e deu a oportunidade para o Johnson fazer a vencedora de forehand. Ele precisou do golpe de fora para dentro para realizar a bola vencedora. Engraçado, ele sentiu um pouco de cãibra ali, ao que parece. Ele teve até uma tremedeira ali na mão direita. Enfim. E está conversando ali com o fisioterapeuta Steve Johnson na imagem ao fundo.
Aí está o brasileiro Thomas Bellucci, bela campanha, parabéns, hein, cara. Mas, infelizmente, não deu para o oitavo título dele. Continua com 7 no circuito da ATP. Aí está o Bellucci após ao ponto naquele último game, dando risada da situação, porque foi ali, anteriormente, que o Johnson havia sofrido aquela cãibra muito forte. Estava 40-30, placar de 5-5, e o Johnson, de repente, começou a sentir um acesso de cãibra terrível ali, pelo menos deu para perceber uma situação bem complicada. Achei até que o Johnson teria problemas, inclusive, para vencer a partida, inclusive no tie-break. Ele me surpreendeu, porque quando começou o tie-break, ele, de repente, começou a melhorar. Realmente, o atendimento feito no intervalo pelo fisioterapeuta solucionou o problema. Aí está o Johnson com o seu staff, batendo o papo e recebendo ali os cumprimentos como campeão do torneio ATP 250 de Houston na temporada 2017. Jogo realizado neste domingo, dia 16 de abril de 2017. Muito bem, já estamos quase concluindo a transmissão. Vamos à cerimônia de premiação dentro de instantes. É o que iremos transmitir na sequência, provavelmente aí a noiva ou esposa do Steve Johnson, após a conquista do título de campeão do ATP 250 em Houston, nos Estados Unidos. Dentro de instantes voltaremos em definitivo com a cerimônia de premiação. Fique ligado aqui na TV. Muito bem, estamos de volta pela TV8. Eis a cerimônia de premiação do ATP 250 de Houston, temporada 2017. Thomas Bellucci foi chamado à quadra para receber a sua premiação como vice-campeão da competição. Aí está o Thomas Bellucci, que perdeu por pouco essa partida. Foi por detalhe e algumas coisas estranhas que aconteceram no final desse set decisivo e que todos puderam ver aqui nas imagens da TV8. Infelizmente vão ter dificuldades aí para captar o som. Vamos ver se dá para ouvir aí as palavras do Bellucci. Primeiramente, ele está parabenizando o Johnson por este campeonato. Não está difícil, a não ser que o italiano me ajude um pouquinho aí na sua tradução, em sua traduzione. Grazie al team e coach. Está aí agradecendo ao seu treinador, o João Sweat. Aí está o João Sweat, brasileiro, que também é capitão da Copa Davis. Isso, João Splash, eu adoro. João Splash foi ótimo, cara. Agradecendo ao público, foi fantástico durante todo o torneio. É isso? Aos patrocinadores também. Ringraziando anche il direttore del torneo, l'organizzazione. Ao diretor do torneio também. Isso eu entendi, viu, italiano? E ovviamente speriamo e di aí, quem ano. Sabe eu esteja no ano que vem, disse o Bellucci na conclusão de seu discurso. Parabéns, Bellucci. Bom torneio realizado em Houston. Na semana anterior, ele colaborou com o avanço do Brasil para o playoff para tentar mais uma vez ir para o Grupo Mundial agora em 2018. Aí está o Steve Johnson, campeão do torneio ATP 250 de Houston. Ah, eccolo. Adesso sentiamo. Aí recebendo o seu prêmio como campeão. E agora é a vez do Johnson dizer algumas coisas. Título. Prima sull'erba, adesso su terra. O entrevistador aí dizendo parabéns para você, pelo título e tal. Ovviamente. E vai falar agora. Congratulazioni a Bellucci per una bellissima settimana.
está parabenizando o Belucci por sua semana no torneio. Vamos ver se ele vai falar aí do problema que ele teve agora no final do jogo, né, das câimbras, vamos ver. Tutte le persone mi aiutano, il team, Craig Boynton, está agora agradecendo a participação de sua equipe, de seu staff, por pela ajuda na preparação para conquistar esse título. Este foi o segundo título conquistado na carreira. O primeiro foi em 2016, em Nottingham, no ATP 250 de Nottingham, na grama, torneio preparatório para o Wimbledon. Mais uma vez, alguém está prometendo que voltará no ano que vem. É isso aí, cara. A promessa é dívida, Mel. Muito bem. Questo dunque il titolo conquistato da Steve Johnson, che porta a casa $95,495 per la precisione. Non mi dica, $95,495 in premi. Il ranking di domani, di lunedì prossimo. Vittoria, ricordiamo ancora il punteggio. Ah, agora sim, com o troféu de campeão e com essas imagens estaremos encerrando as transmissões do ATP 250 de Houston, temporada 2017, que você conferiu aqui na TV 8 de maneira absolutamente extraordinária. Isso nem estava inscrito para nós, ou estava definido que iríamos fazer isso. Mas enfim, é isso daí. Vocês estiveram aqui na companhia de Ed Martinez na narração. Muito obrigado por assistir a TV 8. Um abraço a todos e até uma próxima oportunidade. Tchau, tchau.